minha cidade, deixa-me viver. Eu quero aprender tua poesia. Chegamos ao fim da série de programas em homenagem ao aniversário de 409 anos de São Luís. Ao longo do nosso especial, contamos muitas histórias inspiradoras, emocionantes e um tanto quanto curiosas sobre personalidades, como a história do fotógrafo Edgar Rocha, que contou em nosso primeiro programa especial como iniciou sua paixão pela fotografia. Lá atrás, em 1950, um japonês esqueceu sua câmera fotográfica dentro do carro do pai de Edgar, que na época era taxista. Edgar e seu irmão insistiram para usar a câmera e, como o passageiro não voltou para buscar, o pai de Edgar acabou deixando os irmãos usarem a câmera. O resultado foram anos de muito trabalho com fotografia, que resultou em belas obras com muitas histórias para contar. Ainda no nosso primeiro programa, contamos outra história bastante curiosa, a história da família Nascimento Moraes. Tudo começou quando José Nascimento Moraes participou de uma guerra no Paraguai, onde foi prometido que se os soldados ganhassem a guerra, eles receberiam um dote em dinheiro. Os soldados acabaram ganhando a guerra e na fila para receber o dote, apenas quem sabia ler e escrever recebeu o dinheiro. Foi nesse momento que José fez um juramento de que as próximas gerações da família Nascimento Moraes saberiam ler e escrever. O resultado foi que boa parte da família Nascimento Moraes se formou no curso de letras. Outubro é o mês das crianças no Shopping da Ilha. E tá rolando a atração que é a sensação entre a garotada. Parque Mundo Pop. Além de outras opções de lazer. Clube da Criança, Sniper, Dani's Park e muito mais. Shopping da Ilha, a diversão completa é aqui. Como será amanhã? Responda quem puder. Quando o nosso trabalho melhora a vida de alguém, surge um novo futuro. Quando uma empresa se preocupa com o planeta, é pelas futuras gerações. Equatorial. Pelo futuro todo dia. No segundo programa, em homenagem aos 409 anos de São Luís, contamos a história de José Carlos Nunes, um senhorzinho de 80 anos, muito famoso pelo seu cachorro-quente, que atualmente é vendido pela Praça João Lisboa, ali nas proximidades do Largo do Carmo, na descida para a Avenida Magalhães de Almeida. O companheiro, como costuma ser chamado, já está no local há 44 anos e já virou parte da história do Centro Histórico de São Luís. Uma vida entre as sepulturas te assusta? Essa é a história de João Pedro Gomes, mais conhecido como Castelo. O faz-tudo do cemitério do Gavião começou a trabalhar no local quando ainda era pré-adolescente e é de lá que até hoje tira seu sustento. Seu castelo, de 60 anos, nunca foi contratado do cemitério, mas presta muitos serviços para os familiares dos mortos que ali estão. Agora imagina só a quantidade de história que ele tem para contar. Ainda falando sobre personalidades, a história inspiradora da empresária conhecida como Tia Dica não poderia ficar de fora. A dona de um dos restaurantes mais famosos do Centro Histórico de São Luís contou que nunca fez curso de gastronomia e que tudo que aprendeu a fazer foi observando outros cozinheiros. Mas antes de ter seu atual estabelecimento, Tia Dica passou pelo famoso Mercado das Tulhas, que também fica localizado no Centro Histórico. Ao contar sua história, Tia Dica não deixa de mencionar Juja, sua mãezona, como ela mesmo diz. Mas mudando um pouco de assunto, vamos dar uma volta? No nosso terceiro e último programa em homenagem aos 409 anos de São Luís, conhecemos um passeio náutico que não poderia ser mais a cara da nossa Ilha do Amor, ou melhor, da nossa Jamaica brasileira. Um passeio de barco ao som do nosso amado reggae, que mostra o turismo na capital maranhense de forma diferente. Ele passa por lugares inesquecíveis e que tem uma energia contagiante. Ah, e não toca só as pedras não, viu? Rola outros ritmos também. Vale muito a pena conhecer. Nosso especial do aniversário de São Luís chegou ao fim. Espero que vocês tenham gostado. Continue acompanhando nosso canal no YouTube e nos seguindo nas redes sociais. Em breve tem mais novidade. Até mais! Oh, minha cidade, deixa-me viver.